Os que confiam no Senhor são como os montes, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os livrará, juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está rodeado do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faz o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará, juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. E como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor,
aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continuam firme para sempre. E como em volta de Jerusalém os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Fazer o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os livrará, juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. A paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está rodeado do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faz o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará, juntamente com os malfeitores. A paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continuam firme para sempre.
E como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. E quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. E quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Fazer o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. E quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. E quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. E quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os livrará, juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração. E quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos,
o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está rodeado o seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faz o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Fazer o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre.
O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os livrará, juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está rodeado o seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faz o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará, juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Fazer o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes
que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os livrará, juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. A paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está rodeado do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará, juntamente com os malfeitores. A paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. E como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração,
E quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continuam firme para sempre. E como em volta de Jerusalém os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Fazer o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. E quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. E quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. E quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os livrará, juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração. E quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está rodeado do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faz o bem, Senhor, aos bons e retos de coração. E quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará, juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continuam firme para sempre. E como em volta de Jerusalém estão os montes,
assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Fazer o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os livrará juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. A paz
sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está rodeado do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faz o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Fazer o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos,
para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os livrará, juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. A paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está rodeado o seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faz o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará, juntamente com os malfeitores. A paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continua firme para sempre. E como em volta de Jerusalém os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Fazer o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará, juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes, que não se abalam, mas continuam firme para sempre.
É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os livrará, juntamente com os malfeitores. Paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá nas terras dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e aos retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. A paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está rodeado do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faz o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quantos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará, juntamente com os malfeitores. A paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continuam firme para sempre. E como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor está ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores. E a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas continua firme para sempre. É como em volta de Jerusalém estão os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que os justos não comecem a praticar a iniquidade. Faze o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos,
o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas continuam firme para sempre. E como em volta de Jerusalém os montes, assim o Senhor estará ao redor do seu povo, desde agora para sempre. O cetro dos ímpios não permanecerá na terra dos justos, para que o justo não comece a praticar a iniquidade. Fazer o bem, Senhor, aos bons e retos de coração, e quanto aos que se desviarem para os caminhos tortuosos, o Senhor os levará juntamente com os malfeitores, e a paz sobre Israel.